O quê? Terminamos mais um aí. Vou voltar aqui, ó. Posto de ponto aqui. Lixado e polido os pontos aí. Vamos aí. Show de bola aí, esse disco aí. Lixado, polido, perfil. Olha o perfil da criança, como é que ficou aí. Show de bola, galera. Lavada, só lavada. Ficou bem? Se inscreve aí no canal aí, dá aquele like. Vai dar uma ré agora. Deixa a torneira ali, Gil. Show de bola aí, galera. Eu vou jogar aí. Tem o antes e o depois. Esse é o depois. Vocês se inscrevem aí, dá um like aí pra nós aí. Ricardinho, Caxias do Sul. Show de bola o caminhão de óleo, viu? Muito talento. Cabina lavada. Perfil polido, as rodas. Passada pretinha. Passar na fibra, esperar o colega. Mais um trabalho terminado aí. Show, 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 show. Vou dar uma roda agora, vamos encostar na fibra. Vou encostar mais perto aqui para vocês verem o perfil. Depois vocês vão ver o antes e o depois aí. Como é que ficou esse perfil aí, ó. Ricardinho, Caxias do Sul. Bora se inscrever no canal aí, dar aquele like se vocês gostaram. As rodas lavadas, as grades polidas, o perfil. No grau, hein? Muito talento. Ricardinho, Caxias do Sul, deixa aquele like, vamos se inscrever no canal aí, desde as 6 horas, 8 horas da manhã, eu tô nesse caminhão, só eu e meu filho, viu? Dando aquele talento aqui do Caxias do Sul. Beleza, galera? Vamos dar aquele like, se inscrever aí no canal. Como é que ficou aí, polido, show de bola, no perfil. Grade. Ricardinho, mais um trabalho terminado aí, tem o antes e o depois.